Boa noite, bem-vindo ao Blue Note Rio. Hoje à noite sou muito bem acompanhada. No contrabaixo acústico, Sigel Vieira. Obrigada, Sigel. Na bateria, nosso querido Mr. Mosca. No pianoforte, Thiago Costa. Nas guitarras, direção artística desse show. Duas guitarras hoje à noite, barítono e guitarra jazz, Paul Rich. Obrigada. Se você disser eu desafino amor, saiba que este mim provoca imensa dor. Os privilegiados teu ouvido com o seu, eu possuo apenas o que Deus me deu. Sem você insiste em classificar meu comportamento diante musical, eu mesmo mentindo devo argumentar que este é bossa nova, isso é muito natural. O que você não sabe nem sequer presente, teus desafinados também teu coração. Fotografei você na minha Rolleiflex, vi veloz a sua enorme gratidão. Só não poderá falar assim do meu amor. Este é o maior que você poderá. Você com sua música esqueceu o principal. É que no peito dos desafinados, no fundo do peito bate calado. Que no peito dos desafinados também bate um coração. Você insiste em classificar meu comportamento diante musical, eu mesmo mentindo devo argumentar que isso é bossa nova, isso é muito natural. O que você não sabe nem sequer presente, que os desafinados também deu o coração. Fotografei você na minha Rolleiflex, revelou a sua enorme gratidão. Só não poderá falar assim do meu amor. Esse é o maior que você calado, que no peito dos desafinados também bate um coração. Ah, ah,
desafinado, maestro, maestro Antônio Carlos Jobim. Outro grande maestro, Filão Machado e José Neto. A próxima música é uma música que, quando eu vi pela primeira vez, me encantei e pensei que Tom poderia ter parado lá. Que está escrito, talvez, uma das músicas mais lindas que se pode pensar. Além mais, ouvindo essa música em português, mas depois, quando vi ouvir em inglês, eu achei que o texto é perfeito para que possa também se entender mais a melodia, principalmente quando tocamos essa música no exterior. Então, eu dedico para vocês. Gingy. De Antônio Carlos Jobim.
So versus the sky, with faraway clothes, just wandering by. Água de beber,
água de beber, camará. Água de beber, água de beber, camará. Xabadabapa, xabadabapa, xabadabapa. Eu nunca vi coisa tão certa. Entrei na escola do perdão. A minha casa vive aberta. Abres todas as portas do coração. Água de beber, água de beber, camará. Água de beber, água de beber, camará. Pode trazer a música na nossa vida. E a gente esquece tudo, tudo. Quero agradecer demais esse convite e saber também que eu estou muito bem acompanhada, de verdade. Você está ouvindo um som precioso. Obrigada. Ai, insensatez que você fez, coração mais encuidado fez chorar de dor o meu amor, um amor tão delicado. Ah, porque você fui fraco assim, assim tão desarmado. Ah, meu coração que nunca amou, não merece ser amado.
pede perdão, usa só sinceridade. Quem semeia vento, diz a razão, colhe sempre tempestade. Ah, meu coração, pede perdão, perdão. Ótimo, pô. É uma sequência de músicas que são fortes, né? São lindas, são músicas que pegam demais. Principalmente num período assim, onde a gente tem que confiar muito no nosso bagagem emotivo, e nos afetos mais queridos, perto das pessoas que nós mais amamos. E nós temos essa grande sorte, nós músicos, de ter como parceira, amiga de todos os nossos dias, a música, que conforta a gente, dá força. E é o nosso lar. Então, poder fazer assim hoje música por vocês é um privilégio muito grande. E você trocou porque você agora está chegando com a sua guitarra barítono para fazer uma homenagem ao mineiro Doc. O mineiro que vocês amam tanto. É assim. Não vou falar. É, não vou falar. É uma surpresa. Tá bom. Toninho Horta. Você traz uma surpresa por aí. Tapa de ouro, oh, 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 oh,
Tiago Costa no piano, grande Tiago, Porrici alla chitarra baritono. Thank you, Paul. Thank you so much. It's a very nice song, really. Voltamo di nuovo a Tom Jobim. Oggi noi ci tem molta musica di Tom. Al final, non è? Quantos artistas, quantos compositores. Quanto se inspiraram ao Tom Jobim. É incrível a obra dele. Essa é uma música que eu prefiro cantá-la em inglês. Parece que é, para mim é mais compenetrante em inglês. Não sei. É uma opção. Yes. Sadness, you came and brought me love.
that no matter where the world falls, I'll never let you go. I will hold you close, make you stay, because love is the saddest thing when it goes away. Eu estou até imaginando os aplausos, sabe? Não é? Não é, Tiago? A gente parece que... Porque é óbvio, não é? Uau, nunca será igual. Vocês estão fazendo uma falta incrível. Aqueles olhares. Aqueles olhinhos. Que a gente percebe tudo assim em cima do palco. A gente vê. E a gente captura aquelas emoções. Elas voltam para o palco. E a gente depois devolve essas emoções por vocês. É uma troca maravilhosa, talvez a essência do ato de exercer a nossa função aqui de artistas é passar emoções e receber emoções, passar de novo e recebê-las de novo, para que se crie uma corrente do bem, de beleza, que enche os corações de todo mundo. Então, quando acaba uma música assim, a gente está sentindo mesmo que vocês estão vibrando junto conosco. É por isso que a gente agradece. Sonhando, mil horas sem fim.
gostas de mim. Tanto de falar em estrelas, falar do mar, do céu assim. Falar do bem que se tem, mas você não vem. Você não vendo, não vendo a vida perdi. Gente falando, sorrindo, zumbando de mim. Eu a falar em estrelas, mar, amor, luar, pobre de mim. Estrelas, falar do mar, do céu assim. Falar do bem que se tem, mas você não vê, não vê, não vê. Você não vindo, não vendo a vida também. Gente falando, sorrindo, zumbando. Falar em estrelas, mar, amor, luar. Riccardo Mosca alla batteria. Grazie Riccardo. Obrigada Riccardo. Também é uma honra estar no Blue Note em Rio, é uma responsabilidade. Que tem um calendário de artistas que estão tocando nesse projeto muito especial todas as sextas-feiras. Então, entram lá, curtem, porque... Sim, muitos artistas, muitos. Fizeram uma homenagem à minha madrinha aqui no Brasil, que é Lini Andrade. A Lini, que me batizou a primeira vez que eu cantei em português, ela falou,
Sim, tem um sotaque, uma fala, tem, é óbvio, uma italiana cantando em português, mas é tão bonitinho, assim que ela falou para mim, é tão fofo, tão fofinho. E foi uma honra cantar com ela, era no Teatro Rival, muitos anos atrás, eu acho 7, 8 anos atrás, e ela é uma maestra de vida, é uma maestra como artista, como dedição. E ela é muito amada nos Estados Unidos. Já fui em shows dela, no, por exemplo, no Burland, e na plateia tinha sentado Tony Bennett, Liza Minnelli e vários outros, não tanto pelo nome quanto pela arte, porque eu acho que Tony Bennett seja um dos maiores artistas que ainda estão aqui fazendo uma história, escrevendo uma história muito interessante. E Liza também dispensa qualquer apresentação. Toda a família que Liza representa. Então, mas também gente comum, muitos músicos, inclusive músicos que moram lá em Nova York, todo mundo prestigiando a rainha do jazz, da bossa, da samba, com aquela voz que hoje, claro, é uma voz mais pequena, eventualmente, mas é sempre extremamente grande. Então, essa é uma homenagem que foi feita do Blue Note Rio. E também da parte de nós, músicos que estamos aqui nesse palco fazendo uma homenagem aos grandes músicos brasileiros que, embora que já tenham passado os anos 50, 60, 70, 80, ainda tem aquela força, aquela coragem, como o nosso amado amigo João Bosco, como o Milton Nascimento, como o João Donato, e aí vai, o Roberto Menescal, meu Deus, e desculpa todos os nomes que eu não posso falar. Toquinho, tantos outros, Marcos Valles, que continuam, etc, etc, etc. Então, vai aqui a nossa verdadeira homenagem a esses grandes artistas que fazem de nós artistas melhores. Bom? Sou cantante italiano, devo cantare italiano. Yes, I'm ready. Ennio Morricone. Quando noi per caso in un solo istante ci guardiamo indifferentemente, pensiamo in fondo a cosa siamo. Quando improvvisamente ritroviamo tutti quei momenti che dobbiamo ricordare per poterci amare, noi comprenderemo cosa vuole dire veramente starsene per ore nel silenzio stretti d'amore. E ci accorgeremo allora che è passato, il passato è stato quel che è stato, ma domani cosa mai sarà? Thank you.
passato, il passato è stato quel che è stato, ma domani cosa mai sarà? Essa música não é Ennio Morricone, não? Olha que coração bonito que desenhou. Olha, faça de novo, porque a nossa Bianca tem que capturar esse coração. Esse coração vai para Ennio Morricone. Agora, nós fizemos um outro projeto aqui com Thiago Costa, com Paul, que irá ter futuro, sobre as músicas de cinema italiano. O cinema italiano, principalmente nos anos 60, 70, 80, 50, também produziu músicas incríveis. Essa aqui é de 1969. 1969 é onde tinha a atriz principal, Florinda Balcão, brasiliana, absolutamente brasiliana. E quando Ennio Morricone ouviu pela primeira vez a Bossa Nova, ele ficou muito capturado. E ficou com essa ideia de escrever uma inteira trilha sonora inspirada a Bossa Nova. Ele teve que esperar muitos anos, mais que quase 10 anos, para realizar a trilha desse filme, que é chamado Metti una sera a cena, de Patroni Griffi. É uma história veramente muito bela. Mas esta colonna sonora faz sim que esta história diventi ancora più grande. Ah, parlo italiano, vero? Ho parlato italiano. Claro, ho cantato italiano, ma parlo italiano. Dicevo che a trilha sonora fece dessa... Cada cena è marcata per la musica di Ennio Morricone. Então, dedico a você a essa musica, tutta la discografia di Ennio Morricone, che è straordinaria. Encore les mots, toujours les mots, les mêmes mots. Rien que de mots. Les mots faciles, les mots fragiles, c'était trop beau. Rien trop beau. Mais c'est fini, les temps. Les souvenirs s'effacent ainsi, encore les oublies. Caramel, bonbon et chocolat. Merci pas pour moi, il va bien les offrir à une autre. Qui ont les fonds et les parfums de rose. Moi, les mots tendres, roubles de douceur. Ma bouche, mais je me sur mon cœur. Parole, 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 et encore des paroles que disent mon vent. La la la.
esta música me acompaña desde la primera vez que yo llegué en Brasil. Era en 1996. El año que viene va a hacer 25 años de andanzas en esa tierra increíble, la tierra más musical del mundo. Y esa Parole Parole fue una música que marcó mucho, mucho mi carrera, mi vida. Es un homenaje también a los grandes compositores italianos y a los grandes intérpretes de la música italiana. Esa música fue uno de los mayores sucesos de Mina y es una música que tiene más de 40 años, pero continúa siendo fuente de gran inspiración para nosotros que gustamos de rearranjar y reinventar, porque es una música muy rica en términos de armonías y de ritmos que puede tener cualquier tipo de leitura, así como fue feita hoy. La primera parte yo canté en francés, me inspirando a versión de Dalida y Alain Delon. Y la versión en italiano es de Mina, contrascenando la escena con Alberto Lupo. Y ahora la próxima. ¿Prontos? Sí, otra italiana. Ótimo. Io. Mi permetti, tá? Io posso? Vou tentar, vamos ver. Posso? Fica. Tento. Deixa eu concentrar, que é a parte mais difícil do show hoje, com essa banda. Strade piene, la gente intorno a me mi parla e ride e nulla sa di me. Io vedo intorno a me chi passa e va e so che la città vuota mi sembrerà se non torni tu. Che ogni sera mi vuole accanto a sé, ma non importa che i suoi baci mi darà. Io penso sempre a te, soltanto a te, e so che la città vuota mi sembrerà se non torni tu. Deserte sempre più, leggo il tuo nome ovunque intorno a me. Torna da me amore, troverai un'altra la città ed io vivrò con te tutti i miei giorni. Tutti i miei giorni, tutti i miei giorni, tutti i miei giorni, ogni, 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 giorni, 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 giorni. Thank you.
Que delícia! Eu não sei você, eu fico assim porque estamos sem máscara, pura escolha, mas somente durante o período do show, nem viro. Eu não sei você, mas eu amo o Thiago. Meu Deus, Thiago, que gostoso. Aí de repente ele vem com esse improviso e transforma esse final, que não era previsto de forma alguma, mas isso que é a beleza do jazz, da possibilidade de poder ficar também assim um pouco mais à vontade, brincar. Assim, porque a gente não brinca com a música, não é? Ah, e agora vem uma música que é o top. É o top do top. É o top. É uma música filosófica, é verdade. Tem um valor profundo, grande, imenso. E quero falar uma coisa para vocês. Quem escreveu as letras dessa música é Vinícius de Moraes. Tá? E hoje, o Papa... Eu não sei o que é católico, não, e não é um assunto de caráter religioso, porque não me permitiria nunca. Mas hoje o Papa, na encíclica em Roma, ele nomeou Vinícius de Moraes. Agora, eu acho que ele não conhecia Vinícius de Moraes, porque cioè, como é casa Vinícius com o Vaticano, não sei. Mas, não é? Não sei. Mas também, ó, tô também lá no Vaticano, tô tranquilo, que também lá. Nossa Senhora. Mas então, o que é mais incrível nessa encíclica de hoje é que ele nomeou Vinícius de Moraes, está assim, ó, no Corriere della Sera, La Repubblica, todos os maiores jornais italianos, e também está começando já a passar pela Europa. Aí tem escrito: o Papa nomeou. Está escrito così: il Papa ha parlato di Vinícius de Moraes nella poesia scritta nella Samba da Benção. L'amicizia è l'arte dell'incontro e di star juntos, non è? Esattamente. Saravà non falò. No, Saravà no, perché è già un'altra religione eventualmente, ma sendo che stiamo tutto il mondo con il mesmo Deus e cada um pode rezar o Deus che quiser, io acho che essa cosa do Papa... A Francesco, che si chiama Francesco, tá? A Francesco, bravo. Stanno pronti? Ah, che gustosa questa musica, io amo.
pode estar sonhando. Nos olhos do leão se acabar, melhorará tudo se acabar. Cidiel Vieira, contrabaixo acústico. Uma honra, Ricardo. Eu já era fã sua há tanto, tanto tempo, e graças à amizade que você tem com o povo e com todo mundo aqui, você deu essa luz para mim. Eu sou muito grata. Hein? Obrigada, Ricardo. Ricardo Mosca, a bateria. Agora, Thiago, você é um grande amigo, grande parceiro. Aprendi muito com vocês. Obrigada, obrigada mesmo. Porque todas as vezes eu te ligo e você chega independentemente. E isso é importante para nós. Obrigada. Thiago Costa, al pianoforte. Agora eu posso pegar também a mão desse menino aqui, porque a gente praticamente mora junto. Ele é meu parceiro, meu amigo, tocamos desde junto, desde 1996. E se só assim, se eu cheguei agora a cantar desse jeito, é também muito porque o Paul me ajudou demais. Thank you, Paul. Quero agradecer a todas a equipe, eu quero agradecer a todas a equipe, a Tamires, a
a Tamires e a Thales, sì, a Bianca, a Junior, tutta l'equipe qui, in questo studio incredibile, super attrezzato e, mais che tutto, un studio cheio di, oh, di coração. È lo studio Arces in São Paulo, capitanato dal nostro querido Adonias, Junior querido. Un beijo a todos vocês, eu espero que esse projeto do Blue Note Rio e também do Blue Note São Paulo, que em São Paulo também tem um Blue Note maravilhoso na Avenida Paulista, possa abrir quanto antes, porque quanto mais antes essas duas casas maravilhosas abrem, significa que esse vírus está indo embora. Tchau, da Mafalda Minozzi, grazie. Felicidade, estou sonhando nos olhos do meu.